E fala aí pessoal, beleza? Aqui é o Matheus falando diretamente do Matheus Planet e estamos aqui para mais um vídeo. Bom, estamos aqui para continuar o nosso Liga Master, quase que eu falo rumo estrelato, mas é o Liga Master com o Leicester, nosso penúltimo capítulo da série, tá ligado? Nosso penúltimo caminhar para o final da temporada. Hoje a gente tem semifinal de Europa League, então se tudo der certo a gente vai chegar na final dessa competição. A semifinal contra o Celtic e vamos ver o que a gente vai conseguir fazer, irmão. Eu tô apostando que vai dar tudo bom, vai dar tudo certo. Tem que dar, né? Tem que dar tudo certo, porque senão o bagulho vai ficar embaçado pra nós. Mas então, partiu o episódio de hoje. Não esquece, seja membro, tá aí embaixo. Camisa do canal, blusa de frio. Se você comprar, me marca lá no Twitter, no Instagram. Enfim, eu vou adorar ver vocês usando camiseta do canal. E seja membro também, vai ser bem legal se você virar membro. Tá, esse papo todo que você já sabe, tá começando a ficar repetitivo já. Então eu vou tentar diminuir um pouco isso tudo, tá bom? Então, bora pro episódio de hoje, vamos que vamos. Bom, já estamos aqui na nossa tela inicial com o Leicesterzão da massa. Já estamos aí com o jogo do Palácio de Cristal pra gente jogar. E depois a gente tem Leicester, depois a gente tem Celtic, depois Burnley e depois Celtic novamente. Então, bora aí jogar com o Palácio de Cristal logo. Que bagulho é louco. Vamos ver o que dá pra nós fazer aqui. Mano, e esse time reserva que eu coloquei pra jogar contra o Palácio de Cristal? Aí você vai falar assim, tá desmerecendo o Palácio de Cristal? Não, de jeito nenhum. O negócio é que tá muito mais fácil de eu ganhar a Europa League do que eu ganhar a Premier League. Então, eu vou fazer o quê? Eu vou jogar com o time reserva na Premier League e o próximo jogo é contra o Celtic pela Europa League. Aí sim eu vou entrar com um time top, um time forte, um time titular pra poder jogar a partida do, né, do Celtic. Mas, enfim, o bagulho é o seguinte: já deixou seu like? Ainda não deixou seu like? Que crime, irmão. Então, não deixe de deixar o seu like. Desce aí, deixa o like, é rapidinho, é de graça. Isso você ajuda muito o canal deixando o seu like aí, tá bom? Então, eu conto com o seu like, deixa o like, se inscreve se não tá inscrito. Ativa a sineta das notificações, é vídeo novo todo santo dia, 7h30 da noite, aqui no YouTube, cara. Então, você não quer perder, né, mano? Conteúdo diário de PES 2021, quem quer perder? Não perde não, me segue lá nas minhas redes sociais, Instagram e Twitter, estão tudo na descrição. No Instagram principalmente, porque lá eu bato o maior papo com vocês, adoro interagir com vocês. E também aviso quando tem vídeo novo através dos stories. Então se o YouTube acabar falhando e não te notificar de vídeo novo, lá no Instagram eu te aviso, tá bom? Então bora lá. Partiu. Daqui a pouco o Caio para contar pra gente a avaliação que ele faz dos dois times. Chega mais pesado e acaba. Chega mais pesado e acaba cometendo a falta. Eu vou tentar bater essa falta no gol, mano. Azar. É. Espetáculo de defesa do goleiro. É isso aí. Na moral, esse aqui vai ser um jogo ruim. Porque o Palácio de Cristal não é bem um time muito forte. Bateu! E eu jogando com meu time reserva, também não é o time mais, né, competitivo do mundo. Arrascaeta. Muito jogador bom. Arrascaeta, o Haaland, Bergwijn. Mas não é o time mais competitivo que eu tenho. Então tem tudo pra ser um jogo horroroso. Tenta puxar contra-ataque. Olha lá, vai o Bergwijn. Olha o Bergwijn. Trouxe a bola pra dentro. Jogada individual. Sobrou na Arrascaeta. Não era bem isso que eu queria fazer. Eu queria chutar com o Bergwijn, mas enfim, sobrou na Arrascaeta. Quase. Já pensou se o Arrascaeta fazer esse gol? Cruzamento. Olha o Haaland. Cruzou. Arrascaeta subiu. Pra fora. Como que o Arrascaeta não fez esse gol, assim, mano? O apita. Nossa. O fim do primeiro tempo. Não acredito. 0-0. Não acredito. Tá fechado a dessa. Bora. E nem criando oportunidade. Olha, eu vou falar pra você. Olha o Wunder. Olha o Wunder. Bateu o Eita! Passou muito perto esse chute do Wunder, mano. Perde a chance do jogo. Perdeu a chance do jogo. Mas valeu. Boa, Arrascaeta. Ozil. Arriscou pro gol. Ai, caraca. Como que eu não fiz esse gol, maluco? Entrou o Slimani aí no lugar do
do Ralandinho. Pro fundo, chegou na área. Até dá pra chutar no gol. Bateu pro gol! Bateu pro gol! Dallas, meu irmão, entrou e fez! Tá lá dentro no final. Que isso, entrou e decidiu, hein? Que isso, hein, meu garoto? Boa slimanizada, que isso, véi? Faz o torcedor delirar com D maiúsculo. Olha, bola bateu no travessão, bateu na trave e entrou. Que isso, hein, decidiu. Isso aí que eu chamo de decidir a partida. Ó, toma. No travessão, na trave, gol. Das vezes que esse Slimani entrou, ele fez caixa mesmo. Eu lembro que ele, acho que é a segunda vez que ele veio do banco, entrou e fez caixa, mano. Agora foi uma. Brabo. Base da bola esticada. Tá vindo correndo para cá. Ele tem que fazer muito rapidamente a visão. Vamos ali do gol. Ó. Nem sempre ele sabe onde está. Acabou-se. Termina agora. Termina agora. Apito final do jogo. Ganhamos no sufoco, mas ganhamos. Fantástico, você vai. O time reserva, então pra mim tá ótimo esses três pontinhos aí. Significa muito. Mas de qualquer forma, cara, a gente tá muito atrás dos malucos. Que triste, mano. Bom, agora a gente vai ter aí a semifinal. Esse sim é um jogo importante. Um jogo decisivo. Precisa de todas as nossas forças. Bom, meu time tá escalado. Eu tô entrando com o Haaland novamente no meu ataque. Qualquer coisa, entre o Lautaro Martinez. Tá aqui só esperando a oportunidade dele. E de resto, time basicamente time titular. E é isso, mano. Acho que só com a mudança do Haaland mesmo, que não é o Lautaro Martinez. Mas de resto, time titular. Pra cima do Celtic, irmão. Urba! Estamos em Kempersen. No King Power Stadium. Então bora lá. Esse jogo vai ser complicado, porque pelo que eu sei, o Celtic é muito chato. Pra você ligado na Globo, muito boa tarde. E a tarde promete ser mesmo muito boa. Até o começo da noite. É aquele tipo de time que até o final tem jogo, tá ligado, mano? Até o último segundo pra eles estão dando a raça, mano. Chato, esse time é chato. Vocês estão esperando o que desse jogo? Vai pra jogada, de fundo. Faz o cruzamento. Vamos, Neres! Não! Futebol na acredito Globo, aqui isso. É Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. O Neres estava sozinho, pronto pra fazer o gol, David Neres. Não perde essa caixa, irmão. Você não pode fazer isso comigo. Era a nossa chance de abrir o marcador, o sair na frente. Bom, né, a torcida cantando, os dois times estica a bola. Foi falta. Foi falta do quê, mano? Atropelando. Mano, ainda tô pensando naquele gol que o Neres perdeu, mano. Vocês acreditam nisso, mano? Tô ainda pensando naquele gol. Não era pro Neres ter perdido aquele gol, mano. Nossa. Muito forte esse passe, mó tijolada. E ele perdeu a bola. Foi boa a bola. Vamos, Richarlison. Bela. Bela na velocidade. Do jeito que você gosta. Meu Deus, mas que passe é esse, Richarlison? Você tá ficando louco, de mano. De jogar lá dentro da área. Ó o Harvest. Tem espaço pra cruzar. Ó o passe pro Haaland. Meu Deus, cara. Futebol na Globo. A bola aqui, não emoção. Entra. Ninguém conecta mais. Primeiro foi o Neres, agora o Haaland. Puta merda. Outra bola lançada. Acaba o primeiro tempo. Meu, não tô acreditando nisso, meu. Eu não tô acreditando nisso. Primeiro tempo 0 a 0. Era pra ter sido gol com o Neres, era pra ter sido gol com o Haaland agora. Não entrou, a bola não entra. E a bola tá em jogo pra você ligado na Globo. Promete ser um grande jogo. A bola simplesmente não entra. O
Meu Deus. Olha o cara querendo fazer gol de bicicleta, mano. Olha isso, olha. Que isso, hein? Não é muito habilidoso, né? Meu Deus. Vamos Meu Deus. Botou uma colher debaixo da bola. Serviu? Nossa. Ele deu uma bike, serviu? Nossa. Além de estar impedido. Pode ser de impedimento dele nessa escolha. Eita. Achei que não ia dar nada, achei que o juiz não ia dar nada. Não perdoa. Olha, o cara viu só na perna do Richarlison, achei que o juiz não ia dar nada. Baita. Deu um amarelo. Renan, faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa pro campo de ataque. Escanteio. Zé que cobrou, Sérgio Ramos vai subir. Joga para longe. Bateu pro gol. É essa fera aí, bicho. Renan faz o passe mais longo e foi bom o passe. Martínez. Martínez. Afasta o pé. Martínez. Abre. Bem na esquerda. Vamos, Richarlison. Não foi, né, Richarlison? É isso que é foda. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Não, caramba. Joga longa lá pro campo de ataque. Agora foi uma. E aí, Gizão, vamos acabar? Da bola esticada. 0-0. Primeiro jogo 0-0. Na soma mesmo. É, não é legal não, bicho. Ali do outro lado. Eita, o Arsenal metendo 3-1 no Nice. Sangue de Jesus tem poder. Nossa, o Arsenal não tá perdoando. O Arsenal não tá perdoando, não, mano. Que isso, hein? Decisão. Com tão poucas partidas restando, qual vai ser o plano do Leicester para a etapa final da temporada? Vamos vencer todas as partidas daqui por diante. É isso, foco. Bora. O Arsenal tá ali em quarto. É, o Arsenal tá bem mesmo. Pra aplicar 4 lá, mano. Onaná, relatório mensal, 11 melhores do Lautaro Martínez. Thiago Volpi desceu um ponto, Arrascaeta desceu um ponto. Bom, time escalado, time reserva novamente. Vamos que vamos. Só bora, né, meu parceiro? Acho que eu vou colocar até, mano. Eu vou tirar o Haaland aqui, vou colocar o Vardy. Só pra dar uma diferenciada, tá ligado? E bom, é isso. Bora pra partida, vamos que vamos. Bom! Estamos em campo no Turf Moor. Vai contra o Burnley. Partiu. Só bora. Pra você ligado na Globo, como o pessoal do futebol costuma dizer, o gramado tá como? É tapete. E a bola vai rolar. Daqui a pouco bateu pro gol. Nossa, só o Volpi. Defesaça. Defesa espetacular. Os caras já começaram no gás, mano. Os caras começaram poucas ideias, não quero nem saber. Toque de cabeça! Olha o Volpi mais uma vez! Espetacular defesa do goleiro! Volpizão da massa. Dando papo. Toque de cabeça! Esse cara é bom pelo alto, hein? O que deu pra fazer no momento? Vou deixar o passe com o Marcelo. Bom, de qualquer forma a bola tá com o Marcelo. É, não por muito tempo a bola ficou no nosso, na nossa posse. Ali. Ficou de frente, pode bater. Olha que toma gol do Vardy na voadora, Vardy. O Arrascaeta acreditou no lance. Fez o cruzamento pro Vardy. O Vardy de voadora. Não quis nem saber do jeito que deu pra chegar. Ele chegou, meteu a bola pra dentro. Tá lá 1-0 Leicester. Não, mas também, mano, muita garra da Arrascaeta pra acreditar nesse lance, ó lá. Foi até o fim, ó lá, ó, toma. Tá lá dentro. Gol de Jamie Vardy, de voadora. Como já diria um amigo meu, de voadeira. É, toma. Do jeito que dá pra chegar na bola. É isso aí, mano.
vontade, é raça, é acreditar no lance. Do que fazer um gol cedinho para tirar aquela ansiedade, aquela parabéns pressão. Pro Leicester. Olha que boa troca de passes, ó. Parte pro campo de ataque, vai se mexendo, vai buscando espaço. Chegou o perigo. Ai, mentira, eu jurava que ia ser mais um. Fez uma boa filinha ali, na hora de bater, ele tentou com a belo passe do Ansu Fati. Não pegou bem. Eu carreguei aqui com o Vardy para me pegar o melhor ângulo. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Olha que eita! Meu Deus, meu time. Louco. Nessa jogada, um jogador que tem que fazer o gol, ele sabe que todo mundo já está indo para cá. Ele tem que fazer muito rapidamente a visão ali do gol. E nem sempre ele sabe onde ele está. Acho que ele sabe onde ele está, mano. Faz o corte. Tá no Turf Moor, jogando bola. Arrascaeta. Bola foi boa. Vardy, Vardy, Vardy. Agora sim, tá lá dentro o segundo gol dele. Mais uma vez com assistência do Arrascaeta, hein, fi. Joga demais esse Arrascaeta, né, bicho? Papo reto, joga demais, né, mano? Mais uma assistência dele pro Vardy. Olha o passe. Olha a qualidade desse passe. Meu Deus, para. Para, mano. Ah, para, mano. A coisa fica feia, viu? Porque você toma. Não tem de fazer a coisa mais simples, procura fazer aquela que vai te dar. Perdeu a bola. Eita, falta não existe não, né, juiz? E final de primeiro tempo, 2-0 Leicester. Bem bom esse resultado pra gente. Levando em consideração que a gente tá jogando com o time reserva. Isso é bem interessante. É um resultado deveras interessante. Nossa. Anderson só tem que fazer. A função dele é correr pelas pontas do campo. Mas nem isso esse maluco tá conseguindo fazer, é osso. Opa. Nossa, Marcelo muito forte. Chega com perigo. Usou habilidade, tocou. Vamos, Under. Caraca, maluco, você não corre, mano, você não faz nada. Só deu aquele chute pro gol. Eu preferia muito mais ter tirado o Under do que ter tirado o Ansu Fati. Olha que jogada. É, aí não teve como evitar. Ainda bem que eu abri 2 de vantagem, né, mano? Porque se tivesse 1-0 só agora, ele tinha empatado, ó. Tá vendo? Uma jogadinha envolvente dos caras. Perdeu a bola. E acabou-se 2-1. Ah, o time ficou triste. Se o time ficou triste é porque já era, irmão. Não dá mais pra ser campeão da Premier League. Tipo assim, eu imaginava que não dava. Mas agora é a confirmação que não vai dar mesmo. Acabou a esperança. Acabou-se a esperança. Bom, mas pelo menos a Copa Inglesa eu já tô na final e vou tentar chegar na final aí da... Mais um passo para a final. Em breve vamos saber qual time vai ganhar vaga na final. É. Bom, é sem espaço pra erro, meu parceiro. É, hoje é a hora. Eu coloquei o... Mano, esse daí é o meu time mais forte. É o meu Leicester mais potente pra jogar essa semifinal. E lançar a braba, irmão. Então só bora. Estamos em Kempersen, no estádio do Celtic, no Celtic Park. Quem gosta de futebol? O som do estádio. Bora, que eu não vou me intimidar pra vocês não, meu parceiro. Se vocês são bons, eu sou ótimo. Confio no meu time pra caramba. Vai pra movimentação pelo lado esquerdo. Só moleque bom nesse time do Leicester aqui. Eita. Vamos, boa. Cruzamento. Lautaro Martinez. Teve a chance. De gol. É que ele perdeu. Não pegou em cheio na bola. Meus amigos.
Oxi, mas isso aí foi escanteio, mano. Claramente o goleiro deu um tapinha na bola ali pra fora. Tá bom. Sérgio Ramos na bola. Renan Lodi. Meu Deus, muito forte. Eita, falta, juizão. Ah, juizão não dá falta pra mim, né? Eu esqueci. Martínez. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Tá lá, gol do Lautaro Martínez. Chama, rapaz. Respeito a história desse homem, mano. Que bela jogada do Leicester. Falei que eu confio no meu time, mano. Só moleque bom de bola, rapá. Respeita. E aí, novamente, a mesma coisa que eu falei no outro jogo. Importantíssimo, 1-0. Importante porque é 1-0. É importante porque estamos na frente. Mas ainda mais importante porque é 1-0 fora de casa. Então, mesmo que eles venham e empatem esse jogo, 1-1, ainda é nós na final. Busca no meio, faz o lançamento. Então, importantíssimo gol. Sérgio Ramos. Bola duplamente esticada. Importante. Martínez. Martínez, que tapa pro Richarlison. Tenta partir pro campo de ataque. Pode até bola. Vamos lá, Lautaro Martínez, mais um. Mais um. E deixa o Leicester ainda mais próximo dessa final. Que isso, Lautaro Martínez. Entrou focado, hein, fi. Entrou focado, hein, fi. Que isso. Entrou querendo o jogo mesmo. Entrou querendo. Richarlison. Parou a bola, fez o break. Viu o Lautaro Martínez entrando na área, tocou de leve pra ele, só empurrou. Lautaro Martínez dominou, bateu para o fundo do gol. Ó, break do Richarlison. O toque de boa pro Lautaro Martínez, que só teve que dominar, colocando pro lado, batendo no canto. Sem chance para o goleirão. Tá lá dentro. Esse é o risco, né? Quando você avança o time, como tem que avançar, deixar o time bem junto. A hora que o adversário consegue escapar, você fica sujeito a um contra-ataque. Eita, rapaz. Até dá pra chutar no gol. Dá, mas não conseguiram. Um titi. E acabou-se no primeiro tempo, 2-0, 2 gols de Lautaro Martínez, 1 aos 31 e 1 aos 37, 2 gols marcados muito próximo. Bora lá, mano, a classificação é basicamente nossa. E a bola tá em jogo para você ligado na Globo, começa. Se eles fazer mais, se eles empatar com a gente 2-2 aí, a gente ainda passa. Tamo de boer. Qualquer empate com gols é tudo nosso. Bola foi boa. Faz o cruzamento pra área. Um titi monstro. Mas não tá fácil pra sair jogando, não. Vai na base do lançamento. Meu time claramente tirou o pé do acelerador. Tá querendo correr menos riscos. Porque o resultado é muito bom. Bateu pro gol. Nossa, vai fazer gol mesmo, chutando desse ele jeito. É habilidoso, ele é insinuante. Na hora de finalizar, ele não consegue pegar em cheio na bola. Falta em cima do Lautaro Martínez. Esse cara é tão puto com o Lautaro Martínez porque é brabo, maluco. Duas caixas. Duas caixas neles. Pouca coisa não, filho. Martínez. Eita. Já abriu lá na direita. Olha quem veio dar combate aí aqui. Conseguiu um monstro. Velocidade e o já, nossa, que tapa que o. Foi boa a bola, hein? Nossa. Afasta o perigo. Martínez. Ah, Martínez tá. Putz. Mesmo com a jogada. Ai, parada, pouca coisa. A gostou da. Mas você viu o tapa que o Sérgio Ramos deu pro Richarlison, mano? Meu zagueiro, tá? Zagueiro, tá? Boa bola, ele dominou. Bola perigosa. Lautaro Martínez queria o hat-trick. Sensacionalmente. O hat-trick passou próximo de conseguir. Cabeçada. Um titi.
afasta, joga pra... Voltou o rebote! Tá nóis! Manda a bola pra longe! Caraca, que fuzilação agora, olha! Como a defesa tá subindo, né, fazendo aqueles 30 metros que a gente acabou de falar, Kleber, isso dá possibilidade maior... Olha o Harvest sozinho! Teve a chance do gol! Putz. Sabe que foi uma grande chance... É uma chance de ataque! Faz o passe mais longo. Ih, os caras. Olha que boa bola. Olha os caras diminuíram o bagulho, mano. Oh, na moral, mano. O que aconteceu com a minha zaga aqui, velho? Olha, olha a minha zaga. Toda mal postada. Mas dá nada não. O importante é que tá classificando. Até o momento é classificação. Não sei que eles façam mais dois gols aí pra tirar minha classificação. Isso vai empolgando o time, empolgando. Eles podem até fazer mais um. E é muito cedo pra você economizar. Mas mais dois eles não fazem, não. Resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque. Tenta dar volume e até o. Bateu pro gol! Olha ele aí! Ó. Ui, por que eu não fiz esse gol? Chuta fora, perde um gol. Impedimento assim, hein? Assim o quê, mano? No milímetro. Fala tu, você tá falando que o juiz tá roubando? É isso? Tá falando que minha classificação é roubada? É isso, mano? Você presta atenção, mano. E tá lá! Estamos na final. Entre os trancos e barrancos, entre dificuldades e alegrias, a gente consegue chegar na grande final e temos a chance de engatar um título muito, muito importante na história do Leicester. A final vai ser Leicester e Arsenal, a final inglesa. E, mano, é nossa chance de fazer bonito, entendeu? Na final da Europa League. Orsolini, Nelson Congressal, solução no Tottenham. Então, próximo episódio é o brabo. Everton, Manchester City pela final da FA Cup, final da Europa League e última partida da PL. E aí, a gente finaliza tudo que a gente fez aqui no Leicester. Foi um, mano, foi uma boa série até aqui. Infelizmente ela não foi muito bem no canal e ela vai ter que se acabar um pouco mais cedo. Mas bom, acontece, cara, acontece. Então a gente tem que saber lidar com essas coisas. Mano, tipo assim, eu já vi muito canal terminar a série pela metade, não acabar a série, tá ligado? Começou aí mal, ele já trocar. Eu preferi tancar, né, até o final da temporada, pra gente terminar pelo menos de uma maneira digna, ganhando alguns títulos importantes. Pelo menos dois títulos, a gente tá na final de dois títulos pra conquistar. Quem sabe a gente consiga até os dois, eu vou brigar por isso. Então, pelo menos a gente vai terminar de uma maneira digna, de uma maneira bem legal, ganhando título. E não vamos ter abandonado o time, né, de qualquer jeito, tá bom? Então é isso, espero te encontrar no próximo episódio, no último episódio, que vai estar emocionante demais. E bom, é mais ou menos isso. Espero muito que vocês tenham curtido esse daqui. Emoção pura aí pra gente conseguir essa classificação. Foi bem legal, foi bem da hora. E bom, não esquece de deixar o seu like. Não se esquece de se inscrever no canal. Passa lá na aba comunidade. Provavelmente já vai ter votação lá pra você escolher qual vai ser o próximo time da Liga Master. Eu conto com o seu voto, conto com o seu apoio. Vamos ver o que a gente vai conseguir fazer, né, pro próximo Liga Master. Espero que dê bom. E bem, é isso. Vai me falando o que você tá achando aí, não esquece de, né, compartilhar o vídeo, de se inscrever, ativar a sineta, porque o próximo episódio vai estar, ó, fino do fino, irmão. Então, é isso. Eu sou o Matheus e eu